É, é, isso é uma das coisas que eu falo para o pessoal que é, a gente deve evitar chama, é, pensar em termos de estados de verdadeiro e falso, por exemplo, por causa desses detalhes. Tá? Porque o, o, o problema é que, internamente, eu até posso imaginar que 0 e 1, um dentro da expressão, representem, de fato, é, verdadeiro e falso. Eu posso fazer essa associação dentro de uma expressão. Saiu da expressão é comando, comando não tem isso é erro ou sucesso e, é, e são valores totalmente opostos. Repara que o, o zero dentro da expressão resulta em valor diferente de zero fora da expressão. Né? Se você pensar em um estado de saída como um valor, né? isso é muito importante para quem programa. Não é importante para quem vai, vai fazer análise de um script de um, de um da saída de um grep ou alguma coisa assim eventualmente na vida mas se você quer criar programas esses conceitos que eu estou passando são importantes tá não é para quem eventualmente vai resolver um comando vai digitar um comandinho no shell para resolver um probleminha rápido e acabou não é para quem vai fazer programa inclusive vai querer fazer programa para os outros e é aí que a responsabilidade aumenta né ah, beleza então seguindo em frente